E na hora que a lama chegou, como foi? Foi desesperador? Até chorei. Chegou ali, ó, perto do padrão. Deus move. Perde móveis, guarda-roupa, dois guarda-roupa, perde geladeira, perde fogão, perde cama, perde tudo. Não dá pra fazer nada. A gente acorda os de baixo e põe pra cima. Uhum. O rio chega lá, você não tira mais nada. Cabelo, de manicure, de artesanato, porém, tudo teve que, algumas coisas eu consegui salvar, outras se perderam. Desse trabalho, Karine. Ah, é cansativo, mas é gratificante saber que a gente está sendo útil para uma população tão, tão necessitada. Obrigado, pastor. Quando eu cheguei aqui, eu fiquei muito horrorizada, né? Porque eu nunca vi, eu fiquei espantada, né? Porque normalmente a gente não vê essas coisas assim todo dia. Mas aí eu cheguei aqui, eu comecei a ajudar. Enfim, eu achei que eu ia sujar mesmo. Mas aí eu tô suja, tô molhada, mas tô feliz, porque eu tô ajudando alguém que quer ajudar outras pessoas. Eu acho que é isso que a Bíblia ensina pra gente, né? Que a gente tem que amar o próximo, ajudar o próximo. E eu tô feliz por fazer isso. Quando a ajuda não vem de perto, Deus manda de longe. Porque... Não é fácil, não. Não é fácil, não, né, amigo? Vamos entregar pra Jesus. Ontem nós tiramos 5 metros de lama. 5 metros? Num caminhão de 5 metros. Eu, meus dois meninos e meu irmão. Entendeu? Ainda bem que veio essa ajuda, né? É, ok. Tudo vem de perto, vem de longe. Vem de longe. É, e quando a ajuda não vem de perto, Deus manda de longe. De acordo com a situação que nós estivemos aí, é impossível a gente ficar fazendo esse tipo de serviço tão pesado assim sozinho. Eu agradeço muito. Então, eu sinto muito você, grato por todos vocês estarem se empenhando e se dedicando a mim e ao projeto nesse momento. As equipes estão trabalhando bem organizadas, a gente já está pegando a cidade bem mais limpa, agora a gente está conseguindo ver o trabalho sendo finalizado. Senhor, nessa tarde, que dia maravilhoso, que dia maravilhoso.